passa nella botteg. Essa aqui está é de 46 edição de Festival de Tumba de Carnaval de Corshow, um festival que consiste de 3 noites preliminar e 1 noite final. Ao longo de anos que transcorri, o Festival de Tumba cresce para hopi grande. Sin embargo, para algum ano acaba, tem uma barrada de quantidade de inscrições. Se algum ano atrás estava alcançando quase 100 tumba participantes, ultimamente a cifra aqui abaixou de 60. Ano passado, o Festival de Tumba estava tendo unicamente 45 tumba que a participar, mientras que ano aqui a registrar um total de 58 tumba participantes. Público baidou de Festival de Tumba que mira mais tumba, pero em mês exige qualidade também. Você prefere o que tem mais tumbeiro para participar? Mais tumbeiro, pero mês tem bem com tumba real para você sentir que está tumba. Não vem com tumba com o dispa bisa babini kuni tin kun tumbo ku bota sinti paso ora bota basila den carnaval bu meste kos bo jembre bo je porta mal contento a meta pensa porta dor ku na nota kai den premio anto nanda decidi di hala atrás porta ma chavo senhora ta sinti falta di mas tumbero ya ku ti mas tanto ta mas mas mio e ora bota mas ku isa ya segun a mi pode ser generacion di antes está interessado mais tanto de festival, por isso é que na região de agora aqui na Ana, onde mais costuma marchar. Que sei, me está querendo. Segundo ex-reina de tumba, Elia Isenia, é barrada de quantidade de tumba não tende a ver que o aumento de custo não para produzir tumba de carnaval. Isso aqui está afetando principalmente o jovem que participa. Se 25 anos passar um arreglo para um tumba que custa 250 florins, a vendia isso aqui custa 3 viagens mais tanto. 1000 vai arriba para arreglo. Cada trompetista, então, quando vem fora de Venezuela, está $100 para cada um. Se você classificar, você tem que pagar $100 mais. Que mesmo é minimal. Bom, você tem que pagar um carnet, 65 ou 70 florins, você tem que pagar. Tem banda que pede algo. Então tem compositor também que cobra e é só que fazer o quê? Que men, passa, é coisa que passa 4 mil euros. Presidente da Associação de Músicos e Artista Manfred Feco Gomes também está ganhando que o custo não está muito alto e chega de reunir o ponto aqui, mas sem o resultado desejado. E banda não está bem, que ganha uma boa compensação, que vai no final, não está bem, mas se suavizar. É assunto verdade, como foral, para muitos jovens que participam, então é parte de um obstáculo. Ex-rei de tumba Sidney Isidora, Mr. Sap, nota mira e barrada de quantidade de inscrições como algo preocupante, pero Mr. Stabilizese. Inscripciona por vira menos, não muito menos tampouco, pero para 3 dias me tem com 60 tumbas, está suficiente. Apesar de a barrada de quantidade de tumba, a Associação de Músicos não quer vai back na situação de passado e taboga mais bem para qualidade em vez de quantidade. Esse aí não se deseja mais. A sua leitura entra inscrever para inscrever. Presentar para apresentar, não, não se quer qualidade, não se vai para candidato. Porque era 60, 70 tumba, está coisa que, na entrevista não está halbar. Algo que vou apresentar um bom espetáculo. Não se quer ter em conta, conta conosco mais. Para a Rede Caribense, a reportar José Manuel Dias.